Salve família, tamo de volta com mais um vídeo aqui no canal. Vamos falar mais um pouquinho do Atlético. Só que antes de começar esse vídeo, só lembrando que se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra ficar por dentro de tudo que tá rolando. Deixa esse like marotaço aqui no vídeo pra tá ajudando a gente aqui dentro do YouTube. Chega de enrolação, vamos falar um pouquinho do Atlético. Afinal, por que que o Galo tá tendo tanta dificuldade em encontrar um novo técnico pra assumir a equipe nesse início de Campeonato Brasileiro? Primeiramente, que o Galo está indo atrás de treinadores que já têm um emprego, que estão fixos em seus clubes. Então eu acho que isso é um pouquinho mais difícil de se conseguir. É muito mais difícil tirar um treinador que já está tendo uma sequência de trabalho em uma equipe, que está indo bem em uma equipe, do que contratar um treinador que está livre no mercado. O Galo foi atrás do Thiago Nunes, que está fazendo um ótimo trabalho no Atlético Paranaense. O Galo foi atrás do Jorge Sampaoli, que é recém-chegado do Santos. E não vai sair do Santos agora, porque tá fazendo um trabalho muito bom no Santos também. O Galo foi atrás do Rogério Ceni, não deu certo, porque o Rogério Ceni também tá fazendo um bom trabalho no Fortaleza. Então eu acho que o Galo não tem que ir atrás de treinadores que estão fixos em suas equipes, que estão treinando alguma equipe. Eu acho que esse é o maior erro do Atlético. Tem vários treinadores aí disponíveis no mercado brasileiro, né, que são sim capazes de treinar a equipe do Atlético. Caso de Vanderlei Luxemburgo, caso de Dorival Braga, casos de Jair Ventura, que também já treinou o Santos, o Corinthians, o Botafogo, fez um bom trabalho no Botafogo, aliás. Eu acho que o Galo tem que explorar essas opções e dar uma chance para esses nomes que estão livres no mercado, porque vai ser muito difícil o Galo tirar algum treinador de equipes brasileiras no futebol de hoje, porque, querendo ou não, tem alguns times que estão querendo mudar aí essa visão que eles têm de treinadores. O Cruzeiro já começou a fazer isso, o arquirrival do Galo já começou a fazer isso, tá com o Mano Menezes já tem um tempo, o Grêmio já começou a fazer isso, tá com o Portaluppi já tem um tempo, o Corinthians, o Carille saiu do Corinthians, só que o Carille tem uma ligação tão forte com o Corinthians que acabou voltando, e o Corinthians quer manter o Carille também. O Santos está com um projeto bacana com o Sampaoli. Então eu acho que o Galo tem que achar um treinador e tem que manter esse treinador. Porque o Galo, se eu não me engano, nos últimos tempos foi o clube que mais trocou de treinador no Brasil. Então eu acho que vai ser muito difícil um técnico sair de um time que ele está bem estruturado, que ele está bem firmado na equipe, para ir treinar o Galo. Porque o Galo tem esse histórico de trocar muito de treinador. Então eu acho que isso influencia um pouquinho também, né? E eu acho que o Galo tem que ir muito atrás, tem que ir atrás logo de um treinador, porque, como eu já disse em outros vídeos aqui, o Campeonato Brasileiro já começou, né? Começa hoje, ou já começou, né? Dependendo do horário que esse vídeo for sair. E eu acho que para um treinador chegar no meio de um Campeonato Brasileiro é muito difícil, porque aí tem as novas ideias, tem o novo jeitão do treinador treinar a equipe. Então eu acho que vai ser um pouquinho mais complicado pro Galo para seguir esse fio da meada, digamos assim, né? E esse treinador vai ter que chegar, esse treinador vai ter que ser experiente, porque pegar um clube no meio de um Campeonato Brasileiro, eu sei que não vai ser no meio, né? O Galo, nos próximos dias aí, provavelmente já vai ter anunciado o seu novo treinador. Mas eu acho que para um treinador ir bem numa equipe, ele não pode pegar uma competição já no início, já iniciada. Eu acho que ele tem que ter todo um trabalho antes dessa competição, mostrar suas ideias para os jogadores antes dessa competição começar, porque a competição é muito difícil. O Campeonato Brasileiro é o campeonato que é mais difícil no mundo, na minha opinião, porque tem muito clube que disputa o título. Então eu acho que esse treinador tem que chegar com cabeça, tem que chegar com cabeça no lugar para poder pegar esse Atlético e para poder levar o Atlético pelo menos até uma Libertadores, mano, porque eu acho que isso é muito importante. O título para esse ano pro Galo eu acho que vai ser um pouco difícil, até mesmo por causa desse técnico. Pode ser que aconteça, óbvio, futebol tudo pode acontecer, mas eu acho que vai ser um pouquinho mais difícil exatamente por causa desse técnico que vai chegar e não vai ter aquela sequência de trabalho que deveria ter desde o começo do campeonato. Então eu acho que vai ser um pouquinho mais difícil, mas creio eu que o Galo logo logo vai encontrar o seu novo treinador aí para estar começando o trabalho na sua equipe. Mais informações aí sobre esse novo técnico do Galo, que possivelmente vai estar chegando nos próximos dias, nas próximas semanas, eu venho trazer para vocês aqui no canal. Mas para isso eu preciso que vocês se inscrevam para ficar por dentro de tudo que está rolando, ativem o sininho das notificações, que isso é muito importante, deixa o seu like nesse vídeo para estar ajudando a gente aqui dentro do YouTube. E é isso aí, um grande abraço a todos, fiquem com Deus.